E fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do KG Center. Hoje, deixa eu ver se a câmera tá boa. É, parece que a câmera tá boa. Hoje eu vou jogar aqui com vocês o jogo Altered Beast, só que não o Altered Beast de Mega Drive, a gente vai jogar o Altered Beast de Nintendinho. Isso mesmo, ontem eu tava dando umas jogatinas aqui, aí eu tava entrando em jogos aleatórios aqui, tanto que eu nem sei o nome, a gente vai procurar aqui o nome com vocês. E eu acabei achando o jogo Altered Beast. Sim, realmente, o jogo Altered Beast não entendi, eu não sabia que existia. Aí eu fiquei até meio que impressionado, né? Só que o problema é que eu não lembro o nome dele, então a gente vai achar aqui o nome e já volta já. Eu tô achando que tá lá na frente, eu acho que eu até passei por ele já. Então pessoal, eu achei aqui qual que é o jogo. O jogo é esse Jewelwalk e a gente entra aqui no Jewelwalk. Altered Beast. Rage for our grave. E aqui tá o jogo Altered Beast de Nintendinho aqui, ó. A gente pode dar soco, chute. E realmente esse jogo aqui, ele é muito. Aqui, ó. Ele é realmente muito fiel ao jogo do Altered Beast do Mega Drive. Pelo menos o tantinho que eu joguei, eu dei uma jogatina bem básica aqui, ele é muito fiel. Eu, na verdade, eu só joguei a primeira fase e o comecinho da segunda só, se não me engano. Pronto, aqui a gente transformou e agora a gente é o Tigre aqui, ó. A gente solta os Hadouken aqui e ó. E realmente, eu não sei se esse jogo ele é oficial ou se é um jogo uma hack ROM, né? Então, se vocês souberem aí, vocês me falam na descrição. Eu realmente não sei. Pra mim, eu achei que era uma hack ROM, mas o jogo tá muito fiel, né? Então, é bem capaz de ser um jogo oficial, ó. Até o chefe aqui vai ser igualzinho. Ó. Opa, morri. Então, realmente, eu não sei se é um jogo oficial ou não. Mas aqui tá o primeiro chefe, ó. Ah, não consigo tirar contato deles, não tô mudando. Pronto, matamos o primeiro chefe. E na verdade, esse jogo aqui eu achei ele por acaso, que não entendi. Eu tava realmente passando as listas de jogos e testando, e acabei achando sem querer. Então, realmente foi muito por acaso. Aí falei, por que eu não faço um vídeo? Já que eu tenho o novo Mega Drive, eu pretendo trazer um vídeo do Altered Beast do novo Mega Drive também. Então falei, antes de trazer o novo Mega Drive, vamos trazer o Altered Beast de Nintendinho, né? Ah, eu não tô mais transformado, né? Esses bichinhos aqui são chatos. Ah, esse dragãozinho aqui é muito chato de matar. Pra você ter uma ideia, na primeira vez que eu joguei, eu tava transformado e fiquei um tempão pra matar esse dragãozinho. Eu não quero dar game over agora, eu quero pelo menos conseguir o urso. Que na verdade eu acho que esse aqui vai ser um leão nessa fase. Se eu conseguir ficar vivo, né? Ah. Sério, esses passarinhos são muito chatos. E acho que foi até por isso que eu só cheguei nessa fase aqui. Eu não consegui passar, ela é muito dificinho. E eu não consigo a minha transformação logo, não tá aparecendo as bolinhas de energia, né? Ah, sai daqui, fácil. Não, não começa. Ah, morri, sério? Game over? Continue. Tá, a gente continua sendo da fase, pelo menos, né? Sério, eu sou realmente muito ruim nesse jogo. Eu não sei se é o controle que não responde direito. Na verdade, é que deve ser ruim mesmo. Uma coisa que eu tenho raiva em Altered Beast é que quando você passa de fase, você perde a transformação.
Se você continuasse com a transformação, seria muito mais fácil. A transformação demorou pra acontecer aqui, né? E o único bicho que te dá o poder aqui são esses cachorrinhos verdes, né? Então, você tem que esperar ele aparecer na fase pra conseguir a transformação, não é mesmo? Porque, ó, esse aqui não funciona, tem que ser o verde. Aqui agora eu vou conseguir. Pronto, minha transformação no urso, que aqui é um leão, na verdade. Se não me engano, a segunda fase é um urso, né? Não é um leão. E chegamos no chefe bem a tempo, né? Acho que na verdade conseguiu a transformação bem a tempo. O único saco aqui é que a nossa transformação não dura muito, quer dizer, o controle desse X-Play ele não é tão responsivo assim. Eu não sei se eu pegasse e arranjasse um controle de Nintendinho, eu ia conseguir... Nossa, esse chefe tá difícil, hein? Esse controle de Nintendinho funcionaria no X-Play, né? Eu vou conseguir passar. Eu não tenho certeza realmente se um funcionaria no X-Play, um controle de Nintendinho, ou algum controle pelo menos melhor, né? Que tenha uma resposta melhorzinha. Senão eu acho que facilitaria muito nossos jogos, né? Jogatina aqui. E a gente passou a segunda fase, né, pessoal? Então, eu acho que esse vídeo já ficou longo o suficiente, então vamos ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Altered Beast de Nintendinho. Como eu falei, vocês me avisem aí se esse jogo é oficial ou não, porque eu realmente não sei se é oficial ou se é uma hack room. Ele tá muito bem feito pra ser uma hack room, pra falar a verdade. Ele tá muito fiel ao de Mega Drive, então eu não tenho certeza se é oficial ou uma hack room. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, caso você ainda não seja inscrito, né, pra ajudar a gente aí. O canal tá crescendo bem até, então ajuda aí o canal a continuar a crescer. E lembrando que toda semana tem vídeo novo no canal. Geralmente eu tento colocar uns 2-3 vídeos por semana, geralmente 2, mas a minha meta é que eu tenha pelo menos um vídeo toda semana no canal. Então é isso aí, pessoal, espero de novo, realmente, espero que vocês tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Falou!